Senhor, me proteja daquilo que eu não vejo, do que eu não ouço, do que eu não sei, mas o Senhor sabe. E obrigado por cuidar de mim, porque até na porta fechada, eu sei que sou protegido pela tua mão direita vitoriosa. E mesmo eu não merecendo, e não sendo digno do seu cuidado, eu sei que a sua graça e a sua proteção têm me acompanhado. Mesmo em meio às dificuldades, em meio às batalhas, eu sei que és comigo, e que posso confiar em ti. Sei que se não fosse a tua mão sobre minha vida, batalhas já teriam me parado, pois tu tens me dado forças, tu tens me livrado do mal e tirado dos meus caminhos aqueles que desejam o meu pior. Que sua proteção me acompanhe de dia e de noite, pois sei que o meu amanhã só pertence a ti. Que meus dias possam ser cheios da sua paz, e minha vida repleta da sua luz. Não me desampares, nem afaste de mim os seus olhos. Que a minha vida possa estar sempre na palma de tuas mãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.